5, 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
Vai, Daniel!
Vamos!
Ah!
Chama aí, mãe. Número, completo. Fica. Vamos lá. Ah, meu, cadê os caras? Tá faltando o normal. Completo. Entra mais? Aê. Obrigado. Acerte. Aí, vamos lá? Vamos lá. Vamos aí, Miguel. Reação. Agora agora 5-3-3 Saulo vermelho. Dale Felipe. Vai. Vai, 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 vai. Piso, piso. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Olha lá,
Fabio, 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 Fabio. Marca, guarda là. Come on.
Boa!
Sai, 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 sai
Vai, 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 vai
Fala pra ele não ficar balançando aqui não, mano, por favor. Vamos chutar, vamos chutar! Juntos, todo mundo! Atrás! Atrás!
Completo! Vamos!
Olha a mesma. Isabel, vermelho! Passou! É moça! A bola é torta! De lado! De pé! De novo! Vai,
tá deitado não, né? Não, já tá doido. Yeah.
E aí, tá bom aí? Pelo menos, né? Ele vai chutar e aí depois tem mais uma bola, que é a saída. Você joga? Sim, a gente jogou no primeiro, acabamos de jogar. Do parceiro ou do Ilha Bela? Ele nem liga pra sua existência. Empatado, empatado, empatado.